reino africano do Dahomé está numa encruzilhada. Um novo rei, Gizo, acaba de tomar o poder. Agora seu inimigo, o Império Oyo, aliou-se ao clã Mai para atacar vilarejos do Dahomé e vender os cativos a mercadores de escravos europeus, num comércio nefasto que lançou ambas as nações em um círculo vicioso. O poderoso exército Oyo tem armas novas e cavalos, mas o jovem rei tem sua própria arma temível. Uma força de elite de mulheres guerreiras, as Agogi, lideradas pela general Naniska. Agora, essas guerreiras são a única coisa entre o Oyo e a aniquilação do Dahomé. Onde está o nosso povo? Somos fazendeiros. Não pegamos ninguém. Me enganou. Logo vocês estarão em casa. Cavalos. Só podem ser dos soldados de Oyo. Quem é ela? Minha mãe. Vamos levar você para o nosso vilarejo. Talvez o seu pai... Eles venderam ele.
E os meus irmãos? Venderam todos eles. Mígano, os cativos estão prontos para partir. Eu quero guerreiros fortes. Sobre o vestido. Que vestido? O seu vestido de noiva. Eu vou deixar você linda. Fala com ela. Eles encontraram outro pretendente. Eu não sei do que ela tá falando. Elas estão chegando. É uma vitória. Eles estão aqui por você. Eles não sabem que o mal está vindo. Eles sabem que você vai protegê-los. Eu quero falar com o rei. Ele só está recebendo as esposas. Avisa ele. Eu vou esperar. As Agogi bebem dos crânios dos homens que elas matam. Não. Sim, elas cortam a cabeça deles e derretem a pele em caldeiras ferventes. Irmã! Irmã! Naui! Temos visita. Irmã. É um homem rico de Caná. Vem! Vem! Talvez ele seja bonito. Eu sou dono de 3 campos de palmeiras. Você vai trabalhar. Não vai falar com seu marido? Na minha casa, você vai aprender a obedecer. Não! Perdoe a minha filha. Os boatos estavam certos. Essa garota não vale nada. Mestre, vai, por favor. Venha.
Eu quero oferecer a minha filha ao rei. Nenhum marido vai ficar com ela. Eu não vou casar com um velho que me bate. Vai para a guerra, então. Você vai entender o que é a dor. Pode entrar. No palácio, você não tem que olhar para baixo. Vai. Fecha a boca. Tá parecendo um peixe. Tem ali corante índigo. Ah. Você achou que era o quê? Cabeças. Não. As cabeças estão ali. Alguns dos homens que invadiram nosso vilarejo. O resto vai ser vendido em Uidar. Nenhum homem além dos eunucos é permitido no palácio depois de escurecer. Atrás desse muro, o palácio é só das mulheres. Vem. Podem ir tomar banho. Oiô! Estão vendo isso? Seus companheiros morreram nas mãos de mulheres. O Daomé está muito confiante com seu novo rei. Meus amores. Meu amor. Meu amor. Meu amor. Nanisca, venha comigo. Porque ele sempre favorece a ela. Ela chega aqui imunda. Não demonstra respeito. Ela lutou por ele durante o golpe. O colocou no trono. E o que você fez? Você se trancou no armário. O Oió entrou nas nossas terras. Quebraram o acordo de paz. Quando vierem pelo tributo, não vamos pagar. Isso significa guerra. Migan, somos subjugados pelo Oió desde a época do meu pai. Não está cansado disso? Hã? Ah, porque temos medo do poder deles. Por causa do medo. Meu rei, eles são uma nação com o dobro do nosso tamanho. Com cavalos e mais mosquetes.
Precisamos de tempo para planejar e preparar o nosso exército. As Agogei estão prontas. Quantas você perdeu nessa última batalha? Contra o pequeno Mai? Meu rei, ouvi boatos sobre um novo general. O último ataque deles foi um massacre e nada mais. Concordo. Daomé prosperou na paz. E o Oyó também. É pelo comércio de escravos que nós prosperamos. Mas a que custo? É um veneno que nos mata lentamente. E os europeus sabem disso. Eles vêm à nossa terra por carga humana. Vieram para o comércio. Vendemos o que eles querem. Mas por que vendemos nossos cativos? Por armas? Para capturar mais pessoas para vender por mais armas? É um círculo vicioso sem fim. Esse não é o caminho. Os espíritos avisaram. Ifá busca luz. Então o que nos sugere, Nanisca? Temos outras coisas para vender. Ouro, azeite de dendê. Podemos dobrar nossa colheita. Ela quer nos transformar numa nação de camponeses. Eu quero que Daomé sobreviva. Os deuses já nos deram um novo rei. Um rei a ser temido. Ninguém tem medo de um fazendeiro. Já começamos a juntar para o tributo. Podemos pagar para ganhar tempo. Eu prometo. Este será o último. E quanto ao azeite de dendê? Nanisca. Mostre-me. Mostre-me quanto pode produzir e aí veremos. Conversou com o rei em segredo. Você quer me deixar de fora? Se o rei tem respeito por mim, é porque eu fiz por merecer. Boja! Eu sou a Menza. Vocês vieram ao palácio de Gezo, o nono monarca do povo do Dalmer, descendente do leopardo Agassu, amado dos deuses gêmeos Maú e o irmão dela, Lissa. Vocês vieram convocadas para se juntar à guarda real. Lutamos ou morremos? Nós lutamos por Daomé, pelas nossas irmãs, pelo nosso grande rei. Vocês serão reverenciadas. Vocês serão pagas pelo seu trabalho. Suas opiniões serão ouvidas. Nenhuma tribo ou reino em toda a África tem esse privilégio. Para tal honra, passamos a vida inteira entre os muros deste palácio. Nós não temos marido. Nós não teremos filhos. Mulheres de Mai, nenhum mal chegará a vocês pelos pecados de seus maridos. Eu ofereço a vocês e ao nosso povo uma escolha. A mulher que não tiver vontade de ficar deve se retirar. Você não me leva a sério. Tem que acreditar. Não toque na arma de outra guerreira. Principalmente essa arma. É amaldiçoada. Eze não conseguiu acertar um elefante numa debandada. Me dê as costas e vai saber como é a minha mira. Ah, eu? Passei todo o meu tempo livre caminhando pelo rio até encontrar a pedra perfeita. Suavemente moldada pela cachoeira. Afiada como espinho. Arranca os olhos deles e a luta acaba. Elas também são úteis para manter minhas aprendizes na linha.
Por que você não tomou banho? Vai atrair os abutres. Deixei as outras irem antes de mim. Ah. Primeira regra de treinamento. Sempre obedeça a Izogi. Meu nome é Izogi. Vai logo. Desculpa. Pode ficar. É uma das cativas que libertamos? Não. Meu pai me trouxe como presente para o rei. O seu pai é rico? Deve ser. Senão ele venderia você para um marido rico. Ele tentou. Eu não quero um marido. Eu quero ser uma guerreira. Uma Agoji. Quantos anos tem? Eu tenho 19 anos. Parece uma criança. Eu trabalho duro. Mais do que qualquer um. Muitas filhas teimosas são despejadas no palácio. Normalmente, elas desistem. Durante toda a nossa vida, nos contam histórias sobre as Agoji. Que vocês têm poderes mágicos. Você parece uma velha comum para mim. Lutar não é magia, é habilidade. Vamos ver se tem alguma. Eu não sou uma guerreira. Então por que você ficou? Eu não tenho para onde ir. Você é de Mai. Por que você ficou? Aqui eu vou ser a caçadora, não a caça. Hoje estão recebendo a primeira arma. Não tá bom. Bom. De novo. Uma corda não é uma arma. Você quer uma arma diferente? Levanta. Vai. Ataque o soldado. Arranque a cabeça dele. Me desculpe. Não se desculpe, obedeça. Eu ficaria com a corda. Ei, Tsetse. Quem é Tsetse? Você. Mosquinha. Zumbindo por aí a todo vapor, mas não sabe para onde está indo. Precisamos de guerreiras inteligentes. As burras morrem rápido. Eu não sou burra. Então prova para mim. Você tem que treinar diferente. Os exercícios são um jogo para ser jogado, igual quando você era criança. Eu não podia brincar. Era forçada a trabalhar. Que história triste. Não sabe nada de mim. Ai, olha, quando eu tinha 14 anos, minha mãe fez um anúncio para vender a minha virgindade.
O primeiro homem veio e eu gritei pela minha mãe, mas ela ignorou. O segundo homem veio e reclamou das minhas lágrimas, então ela me bateu. O terceiro homem veio e eu queimei ele com brasa. A sua família era cruel, assim como a minha mãe. É o suficiente para nos fazer chorar. Mas é melhor rir, não acha? Você tem uma nova família agora. Alunas, nós vamos preparar vocês para o teste final. Vão demonstrar suas habilidades de guerra perante o rei. Aquelas que passarem no teste se tornarão a Goji. E as que não passarem deixarão o palácio e nunca mais voltarão. Olha só pra você. O Oyo vai pegar você, te pendurar pelos pés e cortar seu pescoço. Usa os pés pra correr! Assim vai acabar morrendo. Estão treinando para cozinhar. Estão cortando um corpo, não em ânimo. Se mexam com força. Preparar! Fogo! Muito bem, Ade. Naui, você parece uma lesma. Amarrar a corda. Ah, nunca. É a única coisa que eu faço melhor do que você. Odi, olha isso. Mas você viu a Izogi? Ah. Com a adaga aqui, ela parada lá, sem se mexer, sem demonstrar dor. Uau. Eu adorei. Eu vou ser igual a ela. Isso, amiga. Forte como ela. Uhum. Se me apunhalar, eu te apunhalo de volta. É. Técnica de corte. Qual de vocês projetou esse truque? Hum? Todas serão punidas. Fui eu. Fomos todas nós. Não. Fui eu. Peço desculpa. Mais uma vez. Voltem para o quartel. Como conseguiu fazer a explosão? Não precisa de arma para usar pólvora. Só precisa de uma faísca. Gosta de armas? Gosta de praticar com os homens na infantaria? Vejo você flertando. E não é permitido? Você sabe que não. Por que não? Os soldados têm esposas e filhos. Mas as Agoji não podem.
Acha isso justo? Era arrogante assim com a sua família? Por isso largaram você aqui. É você que é arrogante. Eu sou uma general. Conquistei esse direito. Você não conquistou nada. Eu devia te expulsar. Não. Eu vi soldados morrerem por falta de disciplina. A vida fácil não prepara vocês para essa vida aqui como uma agogi. Eu não tive uma vida fácil. Por favor. Eu quero estar aqui com as outras. Eu quero lutar pelo meu rei. Por favor. Suas lágrimas não me comovem. Para ser uma guerreira, terá que matar suas lágrimas. Vai. Ei, você é uma cativa Mai e nunca será mais do que isso. O que você disse? Ela matou o nosso povo. E você matou o meu. E eu também vim parar aqui como cativa. Por acaso, você se acha melhor do que eu? Não, Ajaí. Se você conseguir passar no teste final, você é uma de nós. Não importa de onde você venha. Oi, Tsetse. Come tudo. Naniska prefere as mais fortes. Qual é a primeira regra de treinamento? Sempre obedecer a Izogi. Vem comigo. Bebe. O que é isso? É a única coisa que os homens brancos trazem que vale a pena. Eles chamam de whisky. Olha, achamos um jeito de aquietar a mosquinha. Essa sua língua vai fazer você voltar pro vilarejo. Por que desafia a Migan? Se eu ficar quieta, ela não vai me ver. Acha que ela tem tempo para pensar sobre você? Ela tá pensando no mundo. Sabia que um dia ela pode ser a Podito? A mulher rei? Uhum. Mas faz muitos anos que não temos uma. O irmão dele não honrava. Mas o rei Gezo honra a tradição dos irmãos gêmeos, Maú e Lissa. Mulher e homem. Iguais. Gezo vai nomear uma mulher rei. Pelos deuses, pelo povo. Mas é isso que a amiga não quer? Eu não sei dizer. Mas no palácio, ela é uma lenda. Capturada como uma jovem guerreira, dada como morta. Mas ela retornou. Com pedaços dos bastardos de Oyó pendurados no cinto dela. Você sabe que eu odeio essa bebida. O rei bebe o que eu der pra ele. O rei é jovem. Ele leva aquela esposa tola pro conselho. Chante. Ah, ela é ambiciosa. Me conta sobre o sonho, Nani. Se colocar em palavras, a magia vai se dissipar. Eu estou numa floresta. Uhum. E tem alguma coisa lá, no escuro. Uma fera com raiva. P
Posso sentir o cheiro do suor, do medo. E essa fera parece com o quê? Eu não sei. É aí que eu acordo. O sonho é um aviso, né? Temos que perguntar para Ligbar. Ah, oh, não. Essas castanhas, não. Hã? Não chama de castanhas. São sagradas. Você tem inimigos se reunindo. E quem não sabe disso? Vejo fogo. Alguma coisa ou alguém do seu passado. Isso não faz sentido. Igual seu remédio não está fazendo efeito. Vai até o altar. Faz oferendas aos mortos. Faz isso. Se você não respeita Ifá, respeita o seu sonho. Eu sou o General Oba Adi. Com o estimado respeito do Rei de Oyo. Presentes para o Reino Oyo. Como é a tradição? Naniska. Isso é menos do que da última vez. Achou que não íamos ver? E vocês acharam que não veríamos a mão de vocês no ataque à nossa aldeia? Para compensar o pouco oferecido, eu aceitarei uma adição ao tributo. 40 Agogi. Das mais jovens. E se eu recusar? Não poderá mais usar o porto de Uidá para o seu comércio. O porto pertence ao Daomi. Está sob nosso controle. Ele é nosso agora. Estou surpreso por trazer esses cavalos para o platô. Se forem picados pelas moscas, podem pegar a doença do sono. Às vezes, um rato pode derrubar um elefante. Está ameaçando o Oyo, usurpador? Calma.
Migan, esse novo general quer nos provocar. Não vamos cair nessa bobagem. Vamos conversar. Vinte Agogi, de nossa escolha. Vamos levá-las para o Idá e entregá-las. E o porto continuará aberto para o nosso comércio. Vou deixar Bomar para aproveitar o banquete que prepararam. Estarei esperando em Uidá. Oba. Nanisca? O que, que aconteceu? As suas castanhas finalmente acertaram. Posso acreditar? Estou mesmo aqui? É um local selvagem. Receio que não vá ao encontro dos seus gostos depois do conforto de sua criação. Eu podia dizer o mesmo do seu barco. Barcos de escravos são os únicos que chegam a estas praias. Eu só tento conduzi-lo como meu pai. Você e seu pai comandam uma gráfica. E é só disso que você entende. Anda. Vou mostrar a cidade. Quem são? As Amazonas do Daomé. Guerreiras virgens, as mulheres mais sangrentas da África. Trouxemos o tributo do rei Gezo. Daomé, não tem tantos soldados homens. Tem que usar suas mulheres.
Isso vai contra os deuses! Meus homens acharão muita utilidade para elas. Você está enganado. Essas guerreiras não são seu tributo. Este é o seu tributo! Que seja do conhecimento de todos! O grande e poderoso Rei Gezo não tem medo de ninguém! Ulcão! Oiô! Oiô! Não seguiu o plano. Era pra você ir pros barcos. Os soldados estavam chegando. Se eu não tivesse voltado então como você, eu fiz... Então você, heroína, pode agir por conta própria e ignorar as ordens. Você não teria escapado. Não, e? Foi você quem arriscou ser capturada desobedecendo minhas ordens. Somos a Guji. Não agimos sozinhas. Nos articulamos com um propósito. Sozinha, você é fraca. Sozinha, você morre ou pior. Agora, vocês já viram os barracões. Uma Guji capturada é uma escrava. Usada pelos homens. Deixada para apodrecer. É melhor morrer cortando o próprio pescoço. Eu jamais irei questioná-la na frente dos outros. Mas foi você que não seguiu o plano. Eu só tinha um plano, Amenza. Cortar a cabeça dele. Nanisca, eu... Nanisca, entre. Eu soube que saiu vitoriosa. Nanisca, acho que começamos com o pé esquerdo. Eu quero muito ser sua amiga. Posso te ajudar? O rei me escuta. Devemos trabalhar juntas para servir ao nosso rei, para garantir que ele cresça mais poderoso. É você que quer ser poderosa. Para ficar segura e rica no seu belo palácio. Muitas mudanças podem ser perigosas. Eu já disse isso ao meu marido.
Então logo saberemos a quem ele realmente escuta. Este campo sozinho produz milhares de barris de azeite de dendê. Se a cada ano colhermos mais campos, teremos uma oferta contínua para comercializar. Eu nunca vi uma saída, Nanisca. Mas olha para isso. Agora eu vejo. Visionários veem o que os outros não veem. Mas agora declaramos guerra. Vamos conquistar o Oió e vamos expandir as nossas terras. Nanisca, nós seremos o maior império de toda a África. Sim, meu rei. Mas que não seja um império que vende o seu próprio povo. Que seja um império que ama o seu povo. Meu irmão vendia os nossos. Eu jamais farei isso. Mesmo que não sejam de Daomé, ainda são nosso povo. O homem branco trouxe imoralidade pra cá. Não vão parar até que toda a África seja deles pra escravizar. Vai! A marinha inglesa agora patrulha as águas. Ataca e remove nossa carga. Sua guerra tribal não é da minha conta. E a sua com Daomé também não é da nossa. Ela vai acabar em breve. O Maí, o Igbo, estão com a gente. Até a lua cheia, entraremos na cidade deles e vamos dominá-la. O Idá está aberto para negócios. Vocês terão a sua carga. Quer conhecer Daomé? Então temos que ir já. Antes que não exista mais nada. Santo! Isso não é brincadeira! Você pegou as minhas roupas. Volte para o Idá, mercador. Nu como as pessoas que você vende. Eu não sou um mercador. O que você é, então? A minha mãe era do Daomé. Você não parece um daomeano. O meu pai é branco. Então você é um daomeano. Mas não é. É um branco. Mas não é. Pode me dar as minhas calças agora? Eu vi você em Uida. Por que está aqui na floresta? Eu estou indo para Daomé. O lugar de onde minha mãe tanto falava. Talvez eu te veja lá também. Se conseguir entrar no palácio.
Eu sou o Malik. Malik! Te achei. A água está boa? Anda. Eu não gosto desse novo capitão. Emplumado igual um galo de briga. Finalmente concordamos. Quanto tempo, Sam? Andou escondido? O senhor está muito bem, Majestade. O meu pai manda cumprimentos. Agora você é um capitão, não é? Sim. Muito bem. Ele me ensinou bem. Presentes para o senhor. Pois bem. Eu agradeço. Este é Malik. A mãe dele foi tirada do Daomé como cativa. A minha mãe também foi levada. Vendida pelo meu irmão. Eu tenho muitos homens em seu país procurando ela e eles vão trazê-la de volta. Assim tem que ser. E se eles acharem sua mãe, também vão trazê-la de volta. Ela acabou de falecer. Seu último desejo foi que eu viesse à terra dela. O único lugar onde ela foi livre. Esta é a sua terra. É sua. Hã? E você veio no dia certo. Nossas magníficas Agogi vão passar pelo teste final. Então, por favor, sentem-se. Hã? Bom, sentem-se. Isso. Preparem as cadeiras para eles. Vamos começar! Vem. Sem medo. Enfrentem de cabeça erguida. Incansavelmente nós lutaremos. Vem, minha querida. Vem pra cá.
Qual é o seu nome? Meu nome é Naui, meu rei. Naui, você é tão linda quanto feroz. Se ela não fosse tão habilidosa, eu faria dela uma esposa. A vitoriosa! Os deuses vão abençoá-la. Os deuses vão mantê-la segura. Parabéns para todas vocês. Vocês são as guerreiras mais fortes da África. Bem-vindas à Guarda Real. Fica quieta. Obrigada. Por que você voltou para ajudar a Fumbê? Podia ter perdido. A Fumbê é minha amiga. Eu quero que ela fique. Para ficar, ela tinha que passar no teste. Para ser útil, ela tem que vencer por conta própria. Não teria ajudado a sua amiga, Meganon? A Menza? Uhum. Eu pisaria na cabeça dela para ganhar uma corrida. Suas primeiras cicatrizes. A marca de uma guerreira. Tá vendo? Você vai ter muitas outras. Veja bem. Tem que tirar todos os espinhos aqui. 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 O que é isso? Ah, meu pai dizia que era a marca do diabo. Eu já tinha isso quando ele me escolheu no orfanato. Você é órfão? Mas o seu pai... Ele me adotou. Mas eu acho que não virei a filha que ele queria. Nani. O que você fez com aquilo? Com o quê? Mandou eu nunca te contar. Eu quero saber. Disse que perguntaria e me fez jurar. A mesa! Eu não sou sua serviçal, Nanisca. Entreguei ela para os missionários. Que missionários? Os que passaram por nós na estrada quando. Para onde eles levaram ela? Eu não tenho como saber. Para que direção eles foram? Eu segui suas ordens. Para te libertar do fardo. E eu escolhi entregá-la. É tudo que sabe. É! Eu não minto para você. Por que está fazendo essas perguntas agora, depois de tanto tempo? Porque a Naui é uma órfã. Você acha mesmo que ela pode ser... Claro que não. Não. Os deuses não são tão cruéis. Majestade, eu ouvi um boato... Fale com clareza quando estiver no meu palácio. Sua esposa, Chanté, disse que quer acabar com o comércio. Ela não fala por mim. E será punida por achar que sim.
Ela diz que esse é o desejo da sua general, e talvez não o seu. Minha general obedece aos meus desejos. Então seu desejo é vender azeite de dendê. Eu desejo que meu povo prospere, assim como os de sua terra. Gezo, as pessoas na minha terra prosperam por causa do comércio de escravos. É o mesmo comércio que fez você rico. Tão rico quanto o rei da Inglaterra. Se parar com o comércio, você não será nada. Rei, talvez, mas... rei da lama. Todos os capitães vão levar seus negócios para outro lugar. O negócio de vender africanos? Você ficará desprotegido. Desprotegido? Sabe, eu não tenho nenhuma ilusão de que nos vejam como qualquer coisa além de uma mercadoria. Mas eu sou um rei. Com ou sem o seu respeito. E se vocês não são mais uma necessidade para mim, vocês também estão desprotegidos. Malik. Naui, eu posso entrar? Não. Nenhum homem pode passar a cerca. No Brasil, estrangeiros podem olhar para as mulheres do rei? No Brasil, as mulheres cobrem seus corpos com roupas de mangas e saias compridas. E como elas correm? Vamos acampar fora dos muros essa noite. Venha me ver. Hoje à noite faremos nosso juramento de sangue. Depois disso. Se você quer que uma garota vá à sua barraca, você pode pagar por uma no mercado. Não, não, não. Eu só quero conversar com você. Malik, anda! Você vai me ver? Agora você é minha irmã. Vai ser uma honra lutar por você. Eu quero que você me ensine. Como uma amiga não ensinou a você. Eu também quero ser grande. Para ser grande, tem que ter foco. Não pode ter distrações. Eu sei. Durante o teste, eu vi o brasileiro acenando para você. Você conhece aquele homem? Eu... encontrei com ele na floresta. Na floresta? Me diz, você tá gostando dele? Eu não tenho como saber o que sinto por ele. Você quer que eu te ensine? Você é poderosa. Mais do que pode imaginar.
Não entregue seu poder para ninguém. Tá falando de amor? O amor enfraquece. Acredita mesmo nisso? É. Você nunca amou? Eu serei Megan um dia. Não pode ter os dois. E vai ser o suficiente? Essa é a vida que escolhemos. Cada uma sobrevive de um jeito. Você vai encontrar o seu. A minha mãe era uma escrava. E isso era tudo o que eu sabia sobre o povo africano. Nunca sonhei que fôssemos reis e guerreiros. Mas agora eu vejo a grandeza. Eu vejo a beleza. Eu acho que você é um bom homem. Você não deve se aliar aos mercadores. Nós crescemos juntos. Mas ele vê a nossa beleza como você vê. Não, e o Oió está vindo. Estamos prontos? Não, não é só o Oió. Outras tribos também. Eu ouvi o general conspirando. Temos que contar para Megan. Eu tenho que voltar. Não, e espera. Amanhã nós vamos partir. Esse é Ogum. Ele é coragem e força. Ele vai trazer você de volta pra gente. Eu não tenho nada pra te dar. Eu vou te levar de volta. Megan, eu ouvi uma coisa. Um dos homens que vieram ao palácio, Malik, disse que o general do Oió está juntando o exército dele com outras tribos. Eles vão invadir Dahomey. O Oió encorajou os outros. Onde você falou com esse homem? O Malik. Ele falou comigo pela cerca de palmeiras. Na noite em que jura lealdade às suas irmãs, fala em segredo com um mercador. Ele não é mercador. A mãe dele era do Dahomey. Tá defendendo ele? Essa faca foi um presente? Onde você estava? Não estava em lugar nenhum. Vem aqui. Aqui. Você é uma Goji. Não pode estar com um homem. Você se acha tão especial que pensa que eu não a colocaria pra fora? Porque eu coloco. Eu não me acho especial. Não abaixe a cabeça nunca. Eu conheço a sua arrogância. Continua fazendo o que quer. Você desrespeita as regras. O que você quer de mim? Eu provei quem eu sou hoje e eu sou a melhor. Não basta você ser a melhor. Sua arrogância e burrice vão fazer você cair. Eu não sou você. Izogi me contou que você foi capturada. E isso nunca vai acontecer comigo. Eu era estuprada várias vezes, toda noite. Quando eles vinham, eu só queria morrer. Eles tiraram tudo de mim.
tudo que eu conhecia. E quando eu finalmente escapei, eu estava grávida de uma criança daqueles homens. Eu ia ter que deixar as minhas irmãs para sempre, por isso eu me escondi. Eu me banhava sozinha e minha barriga cresceu. Era uma menina. Eu disse à Amenza para levá-la embora. Mas eu continuava sangrando. E a Amenza correu para conseguir remédio e me deixou com ela. E eu fiz uma coisa. Eu fiz um corte atrás do braço esquerdo dela e coloquei um dente dentro. Um dente de tubarão. Não sou eu. O que está vendo? É um mar de homens. Eles estão a um dia de viagem do nosso platô. Eles vão montar acampamento lá. Eles esperam que nos defendamos de dentro dos nossos muros. Estamos em desvantagem. O tamanho deles os torna arrogantes e lentos, como as armas deles. Mas não precisamos de uma arma para usar pólvora. Só precisamos de uma faísca. Às vezes, um cupim pode derrubar um elefante. Vamos levar a guerra até eles. Why are you?
Eu soube a opressão do Oió. Quando chove, nossos ancestrais choram pela dor que sentimos nos cascos escuros de navios com destinos a costas distantes. Quando o vento sopra, nossos ancestrais nos empurram em marcha para a batalha contra aqueles que nos escravizam. Quando troveja, nossos ancestrais exigem que quebremos as correntes das dúvidas de nossas mentes e lutemos com coragem. Não lutamos apenas pelo presente, lutamos pelo futuro. Nós somos a lança da vitória. Somos a lâmina da liberdade. Nós somos Daomé! Agoji! Uzu! Agoji! Uzu! Agoji! Uzu! Agoji! Uzu! Agoji! Uzu! Thank you.
está o bar? Onde está o bar? Recuar! Recuar! Olha, recuar! Você lutou bem, minha jovem irmã. Agora descanse. Ela não está aqui. Ninguém viu ela. Não. Você está viva. Não está amarrada a ninguém. Pula. Você quer viver? Precisamos comprar passagem. Nós não vamos para casa? Nós perdemos. Em casa, seremos homens mortos. Coloca essa em amostra. Os lances vão ser maiores para as guerreiras. Anda. Eu mandei andar. Andando! Para trás! Abra o espaço para mais uma! Izuki! Vem, senta.
vou precisar da sua força para fugir. Meu braço está quebrado. Eu sei o que tenho que fazer. O que a amiga não disse. Cortar nossos pescoços. Não vamos, não. Sem medo. Enfrentem de cabeça erguida. Incansavelmente nós lutaremos. E você é Izogi. Palavras suas. Incansavelmente nós lutaremos. Reage! Coloque ele no lugar. Você é forte para uma mosquinha. E agora? Estavam levando a gente para os barracões. Quantas eram? Três, eu acho. E o Izogi? Eu não a vi. Naui mandou me jogar da carroça. Naui? Miganon, Ajaí. O rei quer ver vocês. Chamei vocês aqui porque escolhi minha Apodito. Apodito é amada pelo povo. Ela merece toda admiração e confiança. Devemos compartilhar a mesma visão para o nosso futuro. Um futuro ousado. Por essa razão, eu escolhi a Nanisca. Ela não passa de um soldado. Sente-se agora. Arruinada pelo inimigo. Sente-se, cale-se. Chante. Telu. Evo, vou falar com ela. Vamos, vamos, vamos. Vamos comemorar. Traremos a cidade ao palácio e faremos um grande banquete. Saiam e preparem-se. Parabéns. Meu rei, é uma grande honra, mas talvez ainda seja cedo. Nós perdemos tantos soldados e o povo está de luto. Luto? Ninguém está de luto. Nós vencemos. Nos livramos do jugo. Meu rei, quero procurar as nossas agujas perdidas. Algumas foram Nanisca, capturadas, o momento elas que você vendidas. Buscava chegou. Alguns foram sacrificados por muitos. Agora temos que seguir sozinha. Adiante. Me deixa tentar. Você me desobedece, Nanisca. Está confundindo minha admiração com fraqueza? Eu sou o seu rei. Vou lhe dizer. Você não vai procurar esses capturados. Você deve ficar ao meu lado e aceitar a honra que eu lhe concedo. Não instigue minha raiva. E
Eles vão vir pela manhã. Andem logo! Rápido! Vão levar as Zagoji primeiro. Temos que ter paciência. Quando nos levarem para a praça, eles vão nos desacorrentar. Vamos ter nossas pernas livres. Não podemos deixar que vejam o meu braço quebrado. Quando nos comprarem, vai ser o momento. Você vai criar uma distração. Eu pago 90 por essa. Eu pago 120. Oba, você disse que ia ser bom pra mim. Ela vai pelo lance mais alto. Cada uma desarma um guarda e corre. Não parem até chegarem na água. Pago 150 réis. Naui! Santo! O que você está fazendo? O que eu vim fazer aqui? Chama eles de selvagens? Não mais que você! Você é um selvagem! Não se meta nisso! Considere-se com sorte por não estar entre eles! Vocês se afastem dela! Se afastem! Se quiser essa daí, paga 100 réis. O
que tá fazendo? Sai da frente. Você sabe o que o rei vai fazer com você se desafiar ele? Você quer ser expulsa ou não? Anissa. Não, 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 Anissa, eu não vou eu ficar... Eu sei o que é. No sonho, a fera que eu tanto temo. Sou eu. É aquela garota silenciada por aqueles homens com aquelas correntes. Eu a escondi. Eu neguei a dor dela. Mas eu vou ouvi-la agora. Eu tenho que tentar salvá-la. Não, Nani. Por favor. Aqui não é seguro para nós. Eu trouxe roupas para você. Vou te ajudar a fugir quando anoitecer. Você é meu dono agora? Claro que não. Vai embora! Eu vou tentar te proteger. Me trancando aqui? Sabe o que vão fazer com você? Um homem branco morreu. Está com a chave agora. Pode escolher quando trancar a porta. Minha mãe me guiou até aqui para que eu me encontrasse. E eu encontrei você. Eu reservei uma passagem num navio de carga com destino à Inglaterra. Eu quero te proteger. Meu coração tem muitas cicatrizes. Marido, por favor, aceite minhas desculpas por questionar o seu desejo. O que você quer? Retire-se. As esposas estão comentando. Eu disse a Tanunu o que elas disseram. Eu já disse para não se meter nos meus assuntos com as esposas. Eu não disse... Meu rei, por favor, me perdoe. Naniska foi para Uidá com Miga e algumas guerreiras dela. É? Temos que adiar o banquete.
Não, não, não. As pessoas comentam. Não pode adiar agora, não sem aparentar fraqueza. Onde estão as outras? Izuki foi assassinada, Migano. Naui sumiu. Não haverá mais cativos. Queime todo o comércio deles. Temos que ir. Minhas irmãs vieram. Eu tenho que ajudar elas. E eu vou ajudar você. Não. Malik, você tem que fugir. Suas roupas estão com sangue. Pode vestir essas. Eu vou cuidar dele. Eu vou estar na praia. Sai daqui! Quero o Uba.
Você não lembra de mim? Agora, nunca mais me esquecerá. Podemos ficar aqui. Entra no barco. Thank you.
desobedeceu o seu rei, Nanisca. Eu vou renunciar ao meu posto. Povo do Daomer! Acabamos com o reinado do Império Oyo. Vejam o rosto dos nossos guerreiros. Olhe para eles. Muitos acharam que não seria possível. Mas nós acreditamos. Isso é o que faz um grande líder. Ver o que os outros não veem. Os europeus e os americanos viram que se você quer manter um povo acorrentado, é preciso primeiro convencê-lo de que este é o fardo dele. Nos juntamos a eles, nos tornamos nosso próprio opressor, mas não mais. Acabou. Somos um povo de guerreiros! E somos guerreiros poderosos! Com a nossa união, na nossa cultura. Se entendermos esse poder, seremos ilimitados. Meu povo, essa é a visão deste líder. É a visão que compartilhamos. Heróis do Daomé, recebam a mais corajosa de todos. Nomeada pelo rei Gezo ao título sagrado de Podito, Nanisca, a mulher rei. Uma oferenda para Izogi. Ela não quer essa água. Ela quer isso aqui. Eu carrego o sangue de um assassino. Um homem que te causou muita dor. Eu sinto muito. Você é uma Agogi. Me perdoa. Abandonei você. Eu não tive coragem. Mas você sobreviveu porque o seu destino é estar aqui. Passou o que aconteceu comigo. Você... Não foi você que me feriu. Você é Naui. Você é minha filha. Desculpa. Thank you.
mãe dança comigo?